A primeira sessão parlamentar de maio arranca esta quarta-feira e tem como ponto alto o debate com o vice-primeiro-ministro e ministro das Finanças sobre questões económicas. O MPD diz-se satisfeito com os últimos dados do relatório da política monetária e macroeconómica do Banco de Cabo Verde, divulgados ontem, segunda-feira. A bancada Ventoinha antevê, por isso, um debate esclarecedor com o ministro Olavo Correia. Confortado por dados recentes que mostram resultados positivos sobre o desempenho da economia, particularmente o relatório da política monetária e macroeconómica divulgado ontem pelo Banco de Cabo Verde, o Movimento para a Democracia diz-se confortável para o debate com o vice-primeiro-ministro por solicitação do PAICV. O debate com o senhor vice-primeiro-ministro se enquadra na dialética política essencial à democracia entre o governo e a oposição, que se quer democrática e faz-se no Parlamento e não pode ser sequestrada ou retirada por outras instituições de poder. É ao Parlamento que o governo responde. Pode ser a Presidente da República, pode ser outra instituição, só que o governo, quando neste caso, responde perante o Parlamento. Pode ser qualquer outra instituição, não especificamente. Esmiuçando os números divulgados ontem pelo governador do Banco Central, o deputado do MPD deu conta de resultados económicos que satisfazem e abrem boas perspectivas do desempenho económico do país. Para 2023, o Banco de Cabo Verde prevê um crescimento de 4,1%. O desempenho da economia nacional para 2023 está condicionado para desaceleração do crescimento mundial, pelos níveis ainda elevados da inflação, pelo aperto das condições de financiamento, bem como pela retirada gradual das medidas orçamentais, bem como pelas orçamentais implementadas para minimizar os efeitos dos elevados preços da energia e dos produtos alimentares da primeira necessidade. Já em 2024, o crescimento económico deverá aumentar para os 5,3%. O porta-voz do grupo parlamentar do MPD disse que se fazem reajustes pontuais na prestação dos serviços de transporte marítimo, mas que a adenda veio clarificar as águas quando ao debate com o número 2 do governo esta sexta-feira na Casa Parlamentar.